Fica com a vista aí, ó. I don't know if I'm changing over. In the moonlight I can't kill this feeling sober. So I start to come alive. I don't know what starts to control. Bom, rapaziada, tô mais um vídeo aí. Tudo bom com vocês aqui? Por aqui, tudo bem? Hoje, rapaziada, eu vou fazer um vídeo aqui pra vocês falando sobre as bikes pra iniciantes no DH. Se você quiser fazer uma trilhazinha, quer correr numa pista, dar uns pulinhos, o vídeo é sobre isso. Top 10 bikes pra iniciantes no DH, nas trilhas, por aí vai. Fechou? Vem comigo. Vai dar a vinheta. Seguinte, rapaziada, bikes pra DH. O que classifica uma bike pra DH? Porra nenhuma. Se ela conseguir andar na DH, não se não quebrar a cara, não quebrar no meio, é uma bike de DH. Eu penso assim. Se você pensa diferente de mim, não sabe de nada. Galera, as bikes de DH, tem bike full, tem bike rígida. Apesar que tem gente que fala que rígida não é pra DH, mas eu acho que é assim, tá? No meu ponto de vista é assim. Tem cara de rígida que dá pra encarar de full e sair, sempre vai existir, dependendo do seu piloto. Mas vamos lá para as bikes. O vídeo vai falar sobre o top 10, as bikes para iniciantes, tá? Iniciantes. Não é para você que tá para ter DH 5, 6 anos já e vai comprar, vai comprar essas bikes. É para iniciantes. E outro, o que eu falar aqui não é especificamente para o DH. Você não vai pegar uma bike que eu falar aqui, vai pular uma rampa de 5 metros de altura que você vai morrer. Não é assim, tá? Para iniciar, para você pegar a prata, para você praticar um DH pesado é outra história. Você vai ficar passando para o próximo vídeo. Para iniciar, beleza? Lá, top 10 bikes para iniciantes. Em décimo lugar, uma bike que eu acho bonita, só acho bonita mesmo, porque não andaria de jeito nenhum. Vikings. Não sei se é Vikings. Foda-se, não sei lá. O jeito que você falar é o jeito certo. É a Vikings. Galera, Vikings não é para DH, mas dá para você iniciar. Pegar uma estrelazinha, pegar a prática, pegar a manha, certo? Quanto custa uma Vikings? Não sei. Sabe por que eu não sei? Porque não existe. A Vikings não sai da loja preparada para DH, entendeu? Você tem que comprar um quadro, se você quiser, botar uma frentezinha a mais. Ó o macaco. Ó o macaco! Ó o mamaco. Hello, baby. Voltando. Ó o mamaco. Vai. Opa. Vai fazer o vídeo, não! Porra! Seu vagabundo! Vamos lá. Voltando. Vamos lá. Faz as técnicas devidas a... animais inoportunos. Voltando ao vídeo, Vikings não tem para DH, assim, de fábrica. Você não vai pegar uma Viking de loja com suspensão boa, um freio bom, não. Ela é bem simples, mas se você quiser pode pegar e adaptar. O preço da Vikings, do quadro Vikings, é aqui na minha cidade, 770 pila. Vale a pena? Não sei, depende de você. Vikings, décimo lugar. Nono lugar, Trust Valiant Aro 26. Por que ele tá aí? Porque eu acho ele um superior ao Vikings. Questão de solda, de estética, de reforço, ele é mais esforçado. Esse quadro, pelo que eu sei, se eu estiver errado, me corrijam, não fabrica mais. Mas você acha dele no Mercado Livre e em algumas lojas ainda tem dele para comprar. O valor dele, eu acho aqui por R$500, que é esse quadro aí. Por downhill, não serve mais para iniciar, sim. Do duvido, basta para iniciantes. De novo, serve sim. Trust, R$500, vale a pena? Não sei, compre e teste. Aviso importante, você que quer parar de gastar dinheiro com mecânico, no primeiro link da descrição vai ter um curso base para você aprender a mexer na sua bike, você mesmo sem gastar tanto dinheiro, sem passar perrengue. Bora voltar pro vídeo. Oitavo lugar, Gios FRX. Agora a gente já tá entrando mais em uns quadrinhos mais fortes, mais pro DH mesmo. Pular uma rampa, um negócio outro. Gios FRX, várias cores, bonitão, reforço mais ou menos. Bonito, esteticamente, o ângulo dele eu acho bonito. Preço do Gios FRX, do quadro, na bike. Do quadro, José FRX está por R$760 na minha cidade, tá? R$760, José FRX. O ano, acho que é 2019, 2018, não lembro. É isso aí, José FRX, para dar um rio, beleza? Aí.
Sétimo lugar, bike para iniciantes. Rupi Naja. Rupi Naja. Guarda bonito, acho lindo. Tem várias cores também, tem roxo, tem duas cores, né? Que tem preto e amarelo, aí tem branco e laranja, branco e roxo. E tem todo uma coisa, todo branco, todo roxo, todo preto, por aí vai. É um quadro bonito, eu acho um quadro forte. A galera fala que trinca muito, mas todo quadro trinca. Se você pegar um Ademo 8, um carbono 2020, trinca do mesmo jeito, se você não souber andar. Certo? Certo. Trinca. Rupi Naja, valores. R$799 o quadro, na minha cidade, tá? Na sua pode ser mais caro, mais barato. Aqui, R$799, pila. Rupi Naja. Sétimo lugar. Chegamos no sexto lugar. Gils for Freaks. Não é o Gils for Tricks. Tem o for Tricks, que é um, ele é quadrado, estilo o FRGs. E o Gils for Freaks, que é esse aí, que tem uma pequena ondulação em cima. Galera, esse quadro, no manual dele, na fábrica lá, tem falando que ele é feito para DH extremo. Aí não sei se é, tá? Mas tem lá falando que é, então é. Então é um quadro que você já colocar uma frente mais alta, pular umas rampas, descer uns drops, por aí vai. Não dá na pista de virar com ele, sem medo, tá? Falou dele, na minha cidade, R$850, o quadro, tá? O quadro, 2018, 2020 pra cadeia é mais caro. 2018, R$850, beleza? Sexto lugar, Gils for Freaks. Quinto lugar, esse quadro é a lenda dos rígidos, o Bench Morphine. Outro quadro também que não fabrica mais, é um quadro antigo. Valores dele, como não fabrica mais, eu encontrei por R$1.000, R$1.200, vai do estado de conservação do quadro, tá? Beleza? Bench Morphine tem a fama de ser inquebrável, eu acho um quadro bonito, lindo, forte pra caramba, a galera fala que não trinca de jeito nenhum, quadro top. Bench Morphine tá no quinto lugar das bikes para iniciantes. Quinto lugar, quarto lugar, já vamos pra classe full pra iniciar no DH. Vamos lá, Gils Stage 1, tá? 1, não 2, não 3, 1. É mais barato e dá para iniciar bem. Agora, a galera usa ele já para pistas grandes, para corridas. Eu não acho legal porque ele não é um quadro tão forte assim, tá? O choque dele não é isso tudo, de fato. Se você comprar e colocar um choque bom, beleza. Valores deles. Aqui na minha cidade, galera, tá por R$2.200 o quadro, tá? Do Gils Stage 1. Eu achei caro, mas foi o que eu achei aqui, tá? R$2.200, Gils Stage 1. Esse quadro aí é bonito, eu acho, certo? DH, dá também. Bota uma frentezinha boa ali, alta, single crawl, double crawl, e meto o pau nele, beleza? Top 3 bikes para iniciantes, galera. Terceiro lugar, nada mais nada menos que nosso camelo, o Trotz Zen. Isso aí, galera, Trotz Zen. Ah, mas por que o Trotz está na frente do Gils Stage? É minha opinião, é o meu top 10. É a minha opinião. Não é porque a bike é minha que ele está na frente do Gils Stage, tá? É a minha opinião. Se você acha diferente, monta o seu top aí nos comentários. Se você mudaria algum top, bota nos comentários. Bota, ah, eu queria tal em tal e tal em tal. Bota aí, tanto faz. Valor do troço, galera. Eu achei ele. Esse meu custou R$1.800. Eu achei ele por R$1.900, por esse. Ele chega a R$1.800 a R$2.000, dependendo de onde você compra, tá? O que classifica ele pra mim na frente do Stage? Simplesmente só o choque, tá? Porque ele já vem com o choque RockShox R2C. De fábrica, já vem com ele nesse quadro, entendeu? O Stage, se eu não me engano, veio com o quadro da DNN, um choque da DNN, que não é isso tudo. Então, só isso, que classifica ele da frente do Stage. É isso aí, valores R$1.800 a R$2.000. Bom, testado por mim. Eu recomendo. Segundo lugar, bikes para iniciantes. Já tem o primeiro aí. Segundo lugar, voltamos a Rupi de novo. É um quadro não tão conhecido e talvez não seja feito especificamente para DH. Mas ele é forte, é Rupi, o Rupi é forte. Ele é bonito, o choque dele tem muito curso. É o Rupi Gully. Valor do Rupi Gully, R$2.000. Encontrei no Mercado Livre por R$2.000. Aqui na minha cidade não tem dele. Mercado Livre, R$2.000, Rupi Gully. Esse quadro aí bonito, da Rupi. Já vi gente usando no DH, já vi gente usando no XC, para fazer trilha normal. Beleza, tá aí. Lembrando que é bikes para iniciantes, tá? Não vai ter YT, Demo, Santa Cruz por aqui não. É para iniciantes, beleza? Segundo lugar, Rupi Gully. Top 1, galera. Primeiro lugar, bikes para iniciantes. Uma full, muito conhecida de vocês. Minha também. Eu conheço gente que tem, gente que anda. Gente que pratica downhill mesmo. Eu já vi gente com ela. É o Trust MYTH 7.5. Valores do Trust. R$2.950 no Mercado Livre, tá? Não sei qual é o choque, mas se eu não me engano é um choquezinho da Fox. Só não sei qual é o modelo, mas é Fox, que já vem nele, tá? No anúncio que eu vi. Aqui na minha cidade tem dele, mas aqui é facada, é roubo.
Aqui, galera, ele com um choquezinho simples, não sei nem choque, é mais simples, 5 mil conto. Vê que facada da porra. Era pra ser mais barato, né? Pô, ele com choque Fox tá por 2.950? Aqui com choques normal, tá por quase 5 mil conto. Ai, ai, se liberar de bicicleta, viu? É isso aí, galera. Mais um vídeo igual ao final. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. Se não gostou, seu dislike. Deixa aí a sua opinião, seu comentário sobre o meu top 10. Se for um top 10 justo, se for injusto, o que você pensar desse top 10, se você colocar ali um em cada posição, em posição diferente, comenta aí embaixo, não custa nada. Ajuda a gente, beleza? Tamo junto. Valeu!